Hoje a gente vai ter uma oportunidade muito especial aqui no canal, porque eu tenho GR Corolla e Civic Type R parados lado a lado para a gente poder conversar muito sobre carros, são dois carros voltados muito para o universo dos entusiastas, do cara que curte a direção, que curte a experiência de dirigir, que curte uma experiência mais pura e que não liga para os números, para as capacidades do carro, o que mais importa aqui, eu acho... Que para um dono de R Corolla e um dono de um Type R, é o que o carro vai proporcionar de experiência para quem está usando. Quero fazer um comparativo talvez um pouco diferente do que vocês estão acostumados, primeiro, porque não é muito comum. Consegui ter esses dois carros aqui no Brasil lado a lado e eu quero comparar muito a parte de equipamentos, de uso no dia a dia, enfim, tem muita coisa legal para a gente conversar. Para aqueles que eu ainda não conheço, muito prazer. Meu nome é Thiago Kifuri, eu sou um apaixonado pelo mundo das máquinas. E ano passado, quando eu completei 40 anos, eu pude realizar o sonho de ter esse carro na garagem. Mas poderia ter sido esse também. Tanto faz. Sabe por quê? Porque são dois carros com características tão diferentes tão parecidos em alguma coisa e tão difíceis de concluir, e aí, qual que é o carro mais legal? Eu tenho certeza que muitos de vocês, às vezes por um vínculo mais passional, né? eu gosto mais de Honda, então eu prefiro Honda, eu gosto mais de Toyota, então eu prefiro mais Toyota, mas eu falo para vocês que talvez, e depois dessa semana aqui, tendo experiência com os dois carros ao mesmo tempo na garagem, é, eu posso afirmar para vocês que é uma decisão muito difícil dizer qual carro que proporciona a melhor experiência? Qual é o melhor carro para uso? Esse daqui é muito bom em algumas coisas, esse daqui é muito bom em algumas outras coisas, esse é ruim em algumas coisas, esse também, enfim, tem bastante coisa para a gente conversar hoje aqui no canal. Então, aperta os cintos literalmente, porque eu tenho certeza que vocês vão curtir muito o papo hoje. É papo de quem gosta de carro, aquele papo de postinho, papo de entusiasta de verdade, tá bom? Bora lá comigo! Já comentei em alguns vídeos aqui no canal que a gente vive um momento muito especial, né, para quem gosta de carro. Há quanto tempo que a gente não desejava ter carros com esse perfil aqui no nosso mercado, né? A gente vive um mundo que os carros estão ficando cada vez mais eficientes, cada vez mais rápidos, cada vez mais é, híbridos e eletrificados, né? Falando de uma maneira geral, mas a gente vem abrindo mão daquele carro que proporciona aquela boa dirigibilidade, aquela boa memória. É, ao volante, aquela lembrança gostosa de ter de um carro. E eu tenho certeza que esses dois carros, é, eles trouxeram isso para cá. A gente nunca teve antes, talvez uma época com o Lancer, Evolution, uma época com o Subaru, WRX, STI, GT, né? alguma coisa desse tipo. Mas ter ao mesmo tempo carros como esse, lançamentos mundiais aqui no nosso Brasil, eu considero de fato. Um momento muito importante. Considero também muito importante o fato de uma marca como, por exemplo, a Toyota, já ter anunciado que a venda de GR Corolla não pararam nas 99 unidades iniciais. Eles estão trazendo mais carro esse ano. Eles já anunciaram que vão trazer o GR Ares para o Brasil, o facelift do GR Corolla e quem sabe mais outros modelos. A Honda ainda não ouvi dizer muita coisa sobre o futuro do Civic Type R, carro muito especial também aqui no nosso no nosso país esses dois carros eles trazem uma característica que eu acho que talvez seja muito importante muito do porquê que eles custam muito em qualquer lugar do mundo porque basicamente são dois carros hatchback que trazem o, o melhor do mundo em termos de performance para um hatchback né quando a gente pensa num carro compacto num carro esportivo esses carros eles carregam muita tecnologia e principalmente muito tempo de desenvolvimento, vocês podem ter certeza que para esse carro estar tá na rua, esse carro estar tá na rua, foram muitas e muitas horas é, de desenvolvimento do carro, muitos componentes desenvolvidos exclusivamente para esses carros, e eles trazem muitas semelhanças, por exemplo, uma das primeiras coisas interessantes, né? uma grande diferença, esse carro aqui embaixo do capô, motor 3 cilindros 1.6 turbo, que produz 304 cavalos, e aqui um motor quatro cilindros turbo 2.0 que produz 297 cavalos, para quem não viu o outro vídeo nosso aqui no canal mostrando um comparativo no dinamômetro, a gente teve a oportunidade, mas sabe o que é curioso? Esse daqui, carro tração dianteira, tração dianteira mais rápido do momento no mundo, esse daqui é um carro 4x4, tem 20 centímetros a mais de comprimento esse carro aqui, e os dois pesam praticamente a mesma coisa, olha como são interessantes aí, e, e como são diferentes o universo da performance, às vezes para chegar, por exemplo, num peso muito semelhante. Olhando os dois carros, e aí eu acho que entra muito a questão do cara do gosto pessoal, bater o olho e olhar. Basicamente olhando lado a lado, como é que eu diferencio? Aqui eu lembro muito Capô de a Delta com essa bolha aqui meio inclinada para frente que tem aqui. O GR Corolla é um carro com formas mais bem definidas a Honda eu acho que nessa geração no FL5 eles deixaram o carro mais mais composto mais harmonioso mas também muito esportivo aqui é um carro mais estreito e mais alto no visual aqui um carro que tem a mesma largura só que pelo fato dele ser mais baixo ele fica mais largo ele é mais invocado assim quando olha o carro tanto de frente como de traseira tem essas saídas e ventilações aqui no capô tem também ventilações aqui esse carro tem uma uma solução aerodinâmica até mais presente até do que o GR Corolla, mas os dois motor turbo, transmissão de seis velocidades, intercooler montado aqui na frente nos dois carros tem itens de tecnologia como por exemplo o radar do ACC presente aqui na frente do carro uma coisa interessante no uso dos dois o GR Corolla é um pouquinho mais alto e aí eu explico por porquê, aqui na frente para-choque além dele ser mais alto no Civic ele é um pouquinho mais baixo e ele tem uma outra peça aqui nessa parte de baixo que cara tem que cuidar muito assim no dia a dia com esses carros por conta de, de altura esse daqui um pouco mais fácil esse daqui já exige muita atenção uma outra atenção que esse carro exige também bastante é que ele usa uma roda aro 19 que particularmente eu acho muito grande principalmente pensando aí no nosso mercado Usa um pneu 265 aqui na dianteira e na traseira, que é um pneu grande, né? Eu acho que eu talvez eu preciso pensar bastante para tentar encontrar algum carro tração dianteira que tenha é, vindo de fábrica com um pneu é, tão largo. Aqui, esse carro já sai com aro 18 com pneu 235, só que é 235 nas quatro rodas e tracionando é, nas quatro rodas. Os dois usam sistema de freio com pinça com quatro pistões na frente. Disco flutuante que ajuda aí na parte de dissipação de calor, né? São carros voltados muito para a experiência de dirigir e também muito aí para quem tem o desejo de ir para a pista. Já aqui na parte de trás, tem algumas diferenças interessantes. Primeiro, que uma coisa que eu não comentei ali na dianteira, mas que obviamente serve para traseira, a configuração que veio o GR Corolla foi muito bacana para cá, porque a Toyota colocou a roda Aro 18 BBS forjada uma roda legal, uma roda super leve, fizemos um comparativo de peso lá na, na oficina, no vídeo anterior, aqui dá para notar que o entre-eixos de fato do Civic ele é maior, são se não me engano 15mm maior, mas fica evidente aqui a posição do eixo traseiro em relação à dianteira, a gente procurou deixar a dianteira mais alinhada possível, só para tentar trazer um pouco a noção aí das, das proporções do carro. Uma coisa que particularmente eu acho muito bonita no GR Corolla atrás é que ele tem as pinças fixas. Eu acho um sistema muito mais bonito do que o cavalete flutuante. Isso eu já comentei em vários vídeos de Porsche, de Audi, de Mercedes, um monte de carro de marca bacana. Que é o seguinte: pode ser muito eficiente o sistema flutuante, mas pinça fixa igual a dianteira é muito mais bonita. Pensando em carro esportivo que nem tudo é função e também estética, com certeza esse sistema é um sistema muito bonito. Mas eu tenho certeza que os dois são muito eficientes. Uma coisa interessante aqui da traseira né, do o GR Corolla, ele tem esses apliques e são literalmente apliques colocados que dão um ar meio de carro modificado, wide body, né, como a gente fala, de carroceria larga. Esse aplique ele vem aqui para a região da porta. Eu até brinco que a parte traseira do GR Corolla ela é meio disforme. Só que aqui no Civic, para quem gosta de carro, tem um negócio que eu gosto bastante que é a carroceria larga, eu bato o olho nessa peça, na hora eu já olho e falo, mano, isso daqui não é original de um Civic normal, isso daqui é uma versão mais é, customizada, vamos dizer. Então, isso me lembra muito as BMWs, carroceria de BMW M3, R46, por exemplo, que tem aqueles paralamas mais largos, acho um negócio muito charmoso. O Civic, ele tem uma caída de tampa traseira, que é quase um fastback, né? A gente fala que é essa traseira bem alongada, uma tampa bem grande, quando abro eu vou mostrar para vocês dá uma olhada no visual da traseira como se vê que ele é mais baixo a sensação mais baixo e largo e aqui é uma traseira mais altinha e o quadril dele vamos dizer aqui do carro com essas formas né olha as formas que tem no para-choque desse carro e aqui é um visual mais limpo vamos dizer só que por outro lado ele tem essa baita asa traseira aqui que tem função é, aerodinâmica mesmo não é só um elemento estético aqui uma traseira mais limpa, o GR Corolla lá fora tem até uma versão que a Toyota vende como acessório aqui de um aerofólio, que ele fica mais Robocopzão, assim, essa parte da, da traseira, e uma outra coisa interessante, que eu achei interessante da, da parte de design é o seguinte, lá dentro do carro, esse aerofólio ele fica numa altura que não dá para ver do retrovisor, então quando você senta, o campo de visão... É como se não tivesse uma asa traseira. Só que, por outro lado, eu gosto muito de andar, por exemplo, num Evo mais antigo e ver aquele aerofólio alto. Acho que é uma coisa que passa bem é, esportividade, enfim. É, ponto interessante: porta-malas dos carros. Aqui, o GR Corolla ele tem um porta-malas com pouco mais de 200 litros de, de capacidade. Não é um porta-malas grande mas o que faz ele ficar um pouco maior do que ele vem originalmente é o seguinte, originalmente esse carro ele vem com um step, que é uma quinta roda mesmo, daquelas grandonas presas aqui, amarradas nesse gancho, isso tem alguns veículos da Porsche, BMW eu já vi, é, com esse tipo de meio de solução, por quê? Porque lá fora esse carro não tem step, aqui a parte de baixo é só todo um, um isopor, tem a bateria montada aqui na parte de trás, então não tem como ele ter step, então esse é um ponto que, eu meio que ando no carro constantemente sem step. É meio que a realidade de um dono de R Corolla. Se quiser levar o step, não vai levar a mala. Aqui, no caso do Civic, ele já tem um porta-malas bem maior, são mais de 330 litros de, de capacidade. Um porta-malas que tem até um calombo, porque tem um step montado. Então, eu imagino que tenham regiões do mundo é, que ele tem um assoalho mais plano, mas é um porta-malas super amplo. Ele tem duas soluções, particularmente eu não gosto muito disso, tá? Eu preferiria uma coisa só, mas funciona. Ele tem uma cobertura aqui, que é uma cobertura que fica presa nessa parte, e depois tem essa parte aqui que se desloca e prende assim. E aí quando ele fica fechado ele forma toda a cobertura do porta-malas. A grande vantagem, eu acho que é um porta-malas bem amplo, né? Falando em termos de espaço, tem uma parte aqui que parece ser uma região onde tem um subwoofer do sistema de som desse carro e no caso do meu eu fiz na Audio Design um sistema de som então ele tem o subwoofer montado aqui nessa região uma outra coisa que várias vezes já aconteceu com o GR Corolla e enche um pouco o saco isso daqui ó ele solta muito fácil qualquer coisa que você tenha tem um pouquinho de volume o tampão ele solta a trava dele é muito fraca aqui então várias vezes já aconteceu disso daqui levantar e ficar batendo e aí tem uma outra coisa aqui, eu diria que não é tanta coincidência assim, eu acho que a Toyota copiou a Honda, que são nas três saídas de escape, ah, é o famoso copia mas não faz igual, aqui tem uma solução interessante, ele tem essas três saídas, quando você liga o carro, essa daqui do meio está aberta, gera um ronco maior, depois ela fecha e depois ela só abre uma válvula acima de uma determinada rotação, tá? E aí, ele vem o escape como se fosse numa linha reta aqui nessa parte de trás. A saída normal são por essas duas ponteiras. No caso do Civic, até a gente mostrou esses dias na, na oficina, ele tem essas três saídas aqui no meio, que eu até brinquei que parece a, aquela tomada do Brasil de três pinos. E as três meio que chegam juntos. E ela não tem interferência nenhuma. Até esse foi um ponto que. Putz, eu vou ser meio sincero. Eu fiquei meio frustrado nesse carro com o ronco dele. Primeiro, o ronco dele original eu achei ele muito baixo. Dá uma olhada. E aí, para ajudar nesse ronco, ainda tem um emulador de som lá dentro que é terrível. Assim, é um som artificial. Qualquer pessoa que conhece um pouquinho mais de motor vai se sentir frustrada. Por outro lado aqui. O que eu fiz? Esse carro meu ele já não tem um ronco é, tão original. O original era bacana, mas a gente decidiu por eliminar um silenciador que tem embaixo do carro para tentar diminuir um pouquinho a temperatura na parte de escape. E por outro lado, garantir um ronco que eu considero muito bonito. E curioso, esse carro tem um motor 3 cilindros. Teoricamente daria um som meio, um ronco meio anasalado, né? Mas acabou ficando um ronco que eu achei super interessante. Ele tem um timbre específico, mas dá uma olhada como ficou e aí meus amigos, falando um pouco de vida real quero comentar um pouco com vocês de espaço traseiro e aí meus amigos, aqui no banco traseiro até para ficar de uma maneira bem justa a comparação eu deixei o banco ajustado para a minha posição de dirigir Primeiro, que tem um visual super bonito para quem senta aqui atrás, mas nem tudo são flores. Esse carro são quatro lugares, até aí você entende, fala: putz, um carro desse não é carro para ficar levando talvez muita gente, imagino eu. Tem a história do carpete vermelho e todo vermelho, o carpete, o sobre tapete também é vermelho. Eu já vi que lá fora tem algumas soluções de proteção para deixar ele preto, porque isso daí encarde é, com certeza muito fácil sobra muito espaço para as pernas, muito bom espaço para as pernas, só que eu achei o assento um pouquinho baixo, falta apoio nessa região da perna, e a cabeça, ela tem até, parece um ressalto aqui um pouco, porque a, o, a parte traseira do banco ela é um pouquinho inclinada, só que para um cara como eu, eu não consigo relaxar no apoio de banco, tá? Ó, aqui falta um pouquinho de descansa-braço para o meu tamanho, para a minha ergonomia, mas, por exemplo, para transportar minha filha, criança, eu até vou mostrar que eu deixei a cadeirinha montada. Vocês vão ver que sobra aqui, so, so, sobra ou sobraria muito mais espaço. Mas eu vou falar que para a parte de trás não é dos carros mais confortáveis para um passageiro que vem aqui. Ele é muito confortável nessa região e nas costas, e essa região e aqui a parte do assento não é tão boa. Vamos olhar o Corolla. Porque no Corolla tem algumas coisas que são melhores e outras nem tanto. Deixa eu explicar para vocês. Parte das pernas, o Civic com certeza tem mais espaço aqui na região traseira. Quando eu entro no Corolla, dá para sentir que é uma cabine um pouco mais apertada mesmo, um hatchback um pouco menor. Tem um espaço para a cabeça melhor. O apoio aqui para os braços é melhor. Tem um porta-copo aqui nessa região. Eu não acho que tenha um espaço para uma pessoa aqui no meio tudo bem eu tô com uma cadeirinha mas uma cadeirinha seria mais ou menos como uma pessoa sentada aqui no banco então eu diria que ele é muito mais um carro quatro lugares do que um cinco por outro lado ele tem um descanso braço com porta copos então eu acho que leva melhor é, um dois passageiros aqui atrás no caso da cadeirinha ela fica bem próxima do banco da frente tá então assim Ali tem algumas coisas que é melhor, tem algumas coisas que é pior. Aqui, vice-versa. Então, é, vocês entendem como é uma coisa muito difícil, assim, dizer o que, que é o melhor carro para ter, para usar? Vamos ver lá na frente. A cabine do GR Corolla é um pouco mais sóbria, né? principalmente porque vocês vão ver como é a do, do Civic. Ele tem uma posição de guiar mais alta que a do Civic e isso é uma coisa que me incomoda, assim, de de usar eu já falei isso várias vezes desde o começo assim que eu gostaria que a posição dirigida desse carro fosse baixa tem um volante muito gostoso tá um trambulador fantástico de câmbio é difícil dizer qual que é melhor ou pior eu acho que a manopla desse carro é melhor porque ela não gela essa semana que tá fazendo muito frio aqui em São Paulo, tá tipo. Você pega na alavanca do Cívico, até vou mostrar isso no vlog de mil quilômetros, ou eu já mostrei, eu não sei qual que entrou no ar primeiro e eu até comento sobre isso. Daquelas coisas interessantes que você só descobre e depois que começa a usar, né? Essa manopla, ela é metal. Cara. No frio que está fazendo aqui em São Paulo essa semana, ela fica gelada. Vocês não fazem ideia a temperatura que fica isso daqui é, no, no frio. Mas como eu disse, são aquelas coisas que a gente descobre quando começa a usar o carro. Mas é uma cabine mais comum. É uma cabine assim, que se você tirar o volante e a manopla, praticamente, você vai falar que está dentro de um Corolla comum. Ali faz você se sentir mais especial, do tipo, estou num carro mais, com mais detalhes, com mais coisas únicas, mas é tudo muito confortável, o banco é muito confortável, eu já fiz algumas viagens longas é, no último ano com esse, com esse carro, a pegada do volante é muito gostosa e muito, muito agradável mesmo, o, o dia a dia a bordo desse carro é muito agradável, isso é uma coisa que eu... Que eu falo assim: ele é um carro gostoso de lidar. Ele tem nessa versão carregamento por indução, porque eu trocaria fácil pelo console é, com, outro, com outro tipo de acabamento. Faz muita falta um descansa-braço. Eu sou um cara que eu gosto do descanso braço eu gosto de guiar com o banco apoiado, a mão no volante, assim, principalmente nos trechos de, de estrada. Tem freio mecânico, e isso eu já comentei nos vídeos do Civic que eu não gosto do freio é, com o sistema eletromecânico, não, não curto o funcionamento. Aí entra numa parte que foi uma parte muito polêmica, e de fato foi uma polêmica com razão, porque o sistema que veio de série nesse carro era um sistema, é um negócio mega ultrapassado, é até difícil dizer. Que aí entra de um lado a legislação do nosso país que requer homologação à que é aquele sistema de som que veio no Civic que tem, e o daqui parece que o que tinha no Japão disponível era um sistema acho que Panasonic, se não me engano. Mas muito ultrapassado. O carro não tem sensor de estacionamento, nem traseiro, nem dianteiro e não tinha câmera de ré. Tudo isso abriu ali uma janela de oportunidade para mim, do tipo, eu jamais vou deixar de ter um carro é, que eu posso e tenho vontade por conta do sistema de som. Então, o que eu acabei fazendo? Eu acabei instalando uma tela Pioneer que de funcionamento é ok. Eu quero ver se eu testo o sistema da Alpine que me falaram que é muito bom, que funciona muito bem, mas que resolveu a parte de atualizar o, o equipamento eletrônico aqui do carro, a central multimídia, como é chamado hoje em dia esse sistema, instalei um baita sistema de som lá com o pessoal da Audio Design, isso daqui tem um som, uma qualidade sonora que é 10 vezes melhor do que qualquer som original, então assim, é, de um limão eu fiz uma limonada, era um problema? Era um problema, mas eu transformei isso numa coisa que resgatou ali os meus tempos de infância, é, de infância que eu falo, quando eu tinha lá os meus 18, 19, 20 anos que eu adorava fazer som em carro, né? curto para caramba, durante um bom tempo deixei de fazer e eu descobri que com os recursos eletrônicos atuais e com mão de obra atualizada, dá para fazer coisas muito legais, muito finas e que eu falo para vocês, vai ser 10 vezes melhor do que qualquer som assinado que vocês veem por aí. Hoje criou-se nas marcas, eu acho que uma forma de ganhar dinheiro, de, de colocar, né, que nem no que é sistema de som Bose, tem sistema de som que é, é Bowers and Wilkins, é Bang Olufsen, é, tem um monte de marca aí é, com etiqueta, Fender, né, enfim, Beats, também tem sistema de som para carro e tal, mas na prática a gente sabe, para quem gosta de som e de som de qualidade, que nada se compara a um sistema de som high-end. Queria um teto solar nesse carro? Queria. Eu curto pra caramba carro com teto solar. Ah, mas a performance não é... Desculpa, isso daqui é um carro de rua, para gente eventualmente curtir na pista. 90%, 95% do tempo, da maioria dos donos desses carros, eu imagino que vai ser em estrada, viajando, ou usando até como carro de dia a dia. Eu, durante a minha semana, eu uso uma, duas vezes por semana, e eu acabo é, usando esse carro. Então é isso, uma cabine simples, uma cabine tudo bonito, funciona bem, só que ali, para quem quer chegar chegando, o interior daquele carro é um pouco diferente. Servidos? Ó, ponto importante da avaliação, pessoal que me conhece sabe. Porta-copos, muito bom nos dois carros, aqui fica numa posição mais baixa. Dá uma olhada, descansa braço, ó, bacana, ó. Apoia o braço aqui, braço no volante. Primeira coisa que me chamou a atenção quando eu entrei nesse carro e eu gravei, né, uma parte do vídeo lá do mil km, eu gravei a bordo desse carro nos primeiros momentos, é que ele me traz a sensação de ser um carro mais antigo. Isso não é uma coisa ruim, eu vou explicar o porquê. Ele tem o um painel mais curto. Cada vez mais os painéis dos carros foram ficando grandes, compridos vão lá na frente, né? O caso mesmo do Toyota do Corolla, né? Ele desce, aí tem o um vidrinho aqui, aqui não. Aqui é um painel curto, uma coluna fina, que dá um campo de visão, assim, quando você senta no carro, muito gostoso, muito prazeroso, não fica aquela coisa meio impessoal, que fica tudo lá longe você muito para dentro. Os bancos são escandalosos, quem conhece a história da do Type R, né, desde o começo dos anos 90, sabe que a assinatura visual do carro, assim como no Golf GTI tem o interior xadrez, a Porsche tem aquele interior que eles chamam de pepita, né, que... Que é particular do carro, aqui é uma assinatura do carro. Isso não me incomoda tanto. Até porque eu descobri uma coisa que eu achei bem interessante. Vou até fechar a porta para ilustrar para vocês. Essa visão que o motorista do carro tem é tudo preto. Aqui é preto, todo o painel só tem vermelho ali no chão. Inclusive, depois, pedi para mostrar esse detalhe: esse carro tem 2 mil quilômetros. Dá uma olhada na cor do tapete que já está nesse carro. Uma outra coisa que particularmente é um pouco estranha, mas talvez eles fizeram isso para não carregar muito o visual, é que os bancos dianteiros são vermelhos e atrás os bancos são pretos. Sabe o que parece? Aquela coisa quando a gente fazia com um carro preparado, colocava dois bancos concha na frente e atrás ficava uma coisa meio nada a ver. Mas eu tenho um pouco a sensação que é aquela coisa do cara sentar aqui e olhar e ver tudo escuro no interior, não ficar uma coisa tão gritante. Muitas vezes enjoativa. Ele é um interior que ele tem essas colmeias aqui ao longo do painel, que é um negócio ame ou odeio. Eu achei legal, achei diferente. Gosto desse botãozinho que tem aqui no, no Civic, gosto do volante revestido nesse Suede Alcântara. Não sei exatamente qual o material. Isso daqui tem um único ponto assim de observação que é com o tempo, por melhor que seja esse material, ele vai começar a marcar, principalmente nas regiões onde a gente põe a mão. Isso eu acho que é inevitável. Para quem gosta de dirigir, é, o couro tradicional tem uma textura mais agradável, mas quando a gente vai para a pista, com certeza aqui tem uma, uma condução mais firme. Tem aqui o câmbio também com um comportamento super curto, super gostoso. Acho que é um negócio legal. Os comandos ficam é, bem fáceis aqui no meio gostei dos comandos da porta posição eu não preciso mexer o braço eu comento muito isso com os carros né no caso do gr eu preciso recuar muito a mão para ter acesso aos comandos aqui não aqui eu fico numa posição tudo muito intuitivo sabe aquela memória assim que você bate a mão no botão você não precisa nem olhar para saber o que o que fazer tudo isso é muito fácil muito intuitivo esse carro tem um ponto de destaque eu vou explicar o porquê eu estou ironizando o GR Corolla não dá para desligar o assistente de permanência e faixa. Para desligar o assistente de permanência e faixa, tem que entrar no primeiro menu configuração. Aí descer acho que duas ou três telas até entrar na parte de configuração. Mais uma até entrar no LDA né? Lane Departure Assist e aí você consegue desabilitar. Aí tem que voltar, voltar mais uma tela e voltar para a tela que você estava. É um saco isso, porque toda vez é um sistema muito invasivo. Né? Aqui não. Aqui eu entrei no carro, eu apertei um botão, eu desliguei uma vez e não precisei mexer mais nisso. Uma outra parte que é o seguinte: a central multimídia da Honda, ela é bem completa e para quem gosta de, de dirigir e quer ter a experiência do track day, é, ele tem um, um sistema chamado Log R. Ele lembra um pouco para o pessoal que já viu os carros esportivos, principalmente Nissan r de algumas gerações, que tem uma tela cheia de manômetros e ele tem uma tela muito legal que é um datalog basicamente ele coleta todas as informações dos parâmetros do carro para quando você vai num track Day você conseguir usar isso para fazer o que sempre buscando aí as melhores voltas achei um negócio super legal além de todas essas outras conexões e aí entra um ponto que também eu achei interessante que ele tem telas muito legais mas a resolução da tela não é daquelas, top, sabe? O sistema daqui ele já parece um pouquinho mais datado, até o sistema da Pioneer que eu coloquei no, no GR Corolla parece uma coisa mais moderna, mas aqui é tudo de série, não precisa fazer nada até o sistema de som da Bose ele é um sistema de som que tem 12 alto-falantes eu acho que para uma pessoa que não liga tanto para a música fantástico, funciona super bem para quem gosta de um som mais de alta definição, com certeza vai valer o, o upgrade aí entram outros pontos no uso, que é o seguinte: essa tela principal, esse quadro de instrumentos, no modo conforto, eu deixei ela na visualização mais tradicional. Velocímetros são digitais, mas os ponteiros bem é, normais. No caso do GR Corolla, ele não tem uma opção assim. Mas por outro lado, ele tem uma tela com o contagiro, com o velocímetro digital no meio e ali os dois lados dá para configurar. Então toda vez que eu ligo o carro, por exemplo, eu já estou na tela. Que tem temperatura de água e temperatura de óleo. Duas informações que eu gosto de ver, principalmente na fase fria do motor. Aqui, ou eu entro no modo individual, que eu deixei configurado para ter aqui essa visualização mais esportiva, ou no modo conforto. No modo conforto, eu não tenho memória de conseguir configurar ela para um. Pra um por modo que aparece todas as informações, só que por outro lado eu não quero guiar com a barra. O GR ele tem essa opção da outra barra deitada de RPM e tal. É, particularmente eu gosto mais desse tipo de visualização. Então lá eu acho que é melhor nesse dia a dia por essas questões, mas aqui no uso é uma tela que traz muito mais informações. Então mexer do dedo aqui eu consigo mexer em todo o lado direito da tela com diversas visualizações. E do lado esquerdo, mais diversas outras visualizações. Entenderam? Não existe um melhor ou um pior, são características é, de cada um. E aqui embaixo do capô do R tem o K20C1, o né, um motor 2.0 turbo que veio do FK8 da geração anterior, com uma série de evoluções, com turbina diferente e tal. E aqui embaixo, o motor que eu comentei com vocês, 1.6 turbo, ele está um pouquinho mais exótico porque eu troquei o filtro de ar desse carro. Mas é um motor três cilindros usado também no GR Ares G16E GTS, se não me engano a, a denominação. É, dois motores fantásticos, assim, em termos de, de comportamento, de o que desenvolvem de potência, é, a parte de durabilidade. Os dois carros são conhecidos aí dentro do universo do Track Day, porque os dois carros têm. Que passar, vamos dizer, para uma série de upgrades para de fato aguentar o cara que quer acelerar rápido em pista por questões de temperatura que esses carros passam, por quê? Porque são dois carros fabricados no Japão, aqui a mecânica é produzida nos Estados Unidos e vai para o Japão para ser montada é, nesse carro, mas o que acontece? As marcas têm que desenvolver esses carros para andar no mundo todo. Né? e para andar no mundo todo tem que atender as situações mais frias, as situações mais quentes e todas as condições de uso possíveis, atendendo emissões, ruídos, consumo e por aí vai. Falando em consumo, esse carro consome de fato mais, o motor maior é, consome mais, assim eu quando muito consegui fazer na casa de 6, 7, no uso urbano, aqui ele faz na Dependendo do tipo de trânsito, entre 8 e 9. Na estrada, dando de boa, na faixa de 12, 13, e aqui numa faixa de 10, 11 de consumo. As relações de câmbio são um pouquinho mais longas nesse carro, então, para vocês terem um pouquinho de referência, a 100 km por hora dá uma diferença de 200 RPMs mais baixo que esse carro trabalha, por exemplo, em sexta marcha, em quinta mantém, em quarta é um pouquinho menos. Mas, enfim, tem uma relação de câmbio de certa forma parecida mas aqui um pouquinho mais longa. Um outro ponto interessante que eu fui pesquisar para vocês é o seguinte: preço de manutenção. Que esse é um ponto que a gente tem que pensar. Quem tiver esse carro zero vai ter que pensar nesse tipo de coisa. E aí eu até vou colocar na tela para disponibilizar para vocês. Obviamente que eu tenho isso anotado, né? Deixa eu pegar aqui os custos de revisão do GR. Até mostrei esses dias, a primeira revisão desse carro não é cobrada, Mão de obra R$ 584,00. Segundo serviço custa R$ 1.090,00. Terceiro serviço, com teoricamente três anos ou 30 mil quilômetros, R$ 993,00. R$ 993,00 geração de Porsche, sugestivo esse número. E a quarta custa R$ 1.480,00. Já o Civic, primeira revisão R$ 528,00, muito próximo do GR Corolla, um pouquinho mais barato no Civic a segunda também um pouquinho mais barato, 956 contra 1.090 nesse carro, terceira também muito parecida, eu acho que eles estão fazendo mais ou menos o mesmo estudo, 948 lá e 993 aqui, e o quarto serviço 1.388 e 1.480, então até aí meus amigos, preço de manutenção de revisão muito parecido, e aí entra o preço das peças e esse eu quero ler para vocês, porque tem algumas coisas que, quem comprar esse carro não pode esquecer que é um carro especial. Filtro de óleo, R$ reais lá, R$ reais aqui. Beleza, tá tranquilo. Filtro de ar também, 334, 340. Boa. Pastilha dianteira. Aí, meus amigos, my friends, comecem a chorar. Aqui, ó, nesse freio bonito, 6234 par. Aqui, 1400. Uma baita diferença. Pastilha traseira do Civic, R$ 1.920. Do GR Corolla, R$ 1.200. Disco de freio dianteiro. Agora estão sentados ou não? Sabe quanto para aqui? R$ 9.412. E aqui, agora senta. Mas senta bem sentado. R$ reais. Ou seja, usa o freio, mas não usa muito, né? Disco de freio traseiro 2.344, chora. 8.973 no Corolla. É uma loucura. Sabe o que vai acontecer na prática? Esse carro para trocar disco e pastilha dianteiro e traseiro vai gastar uns 30 mil reais. Aqui vai gastar um pouco menos, mas vai gastar bastante também. Uma coisa que eu acho que vai acontecer. Normalmente quem gosta de carro, quem curte carro tem canal para importar peça de carro, né? E eu acho que essas pessoas vão acabar fazendo isso. Peças de upgrade para esses carros, tem um monte, e a gente sabe que se importar um disco de performance, seja para esse carro ou para esse carro, com certeza vai ser um valor inferior a esse. Tá? Eu acho que a parte de freio é uma parte bem. É, que gera bastante consumo nesses carros, mas muito delicada em relação aos valores. De fato, quando eu puxei os preços, principalmente. Daqui eu já fiquei de cara com o preço da pastilha, né? Eu já tinha comprado pastilha para esse carro, eu sabia. É que ela tinha um preço muito bom, mas a parte dos discos é de chorar mesmo. Filtro de combustível 783 lá, 860 aqui. Amortecedor dianteiro. Esse foi um outro ponto que eu fiquei. Falei, cara, esses amortecedores com regulagem e tal, barato não vai ser, né? E de fato não é barato, porque o par dianteiro custa 5.640 e o par traseiro 4.464. Porém aqui Uns amortecedores simples e é de se entender que é metade do preço, menos até 2.626 os dianteiros e os traseiros 1.520. Então assim tem uma diferença grande é, nos valores, mas dá para entender, porque aqui é um sistema completamente diferente, pelo fato de ter as regulagens, do que aqui no GR Corolla. Preço de mola, de certa forma, semelhante. Porque as molas dianteiras aqui custam R$ 1.050 até que barato, esses dias é preço de mola de rampage, até esses dias que, eu, que a gente comprou, e as traseiras R$ 2.000, R$ 2.080 e aqui R$ 1.413 e R$ 1.650, ou seja, os dois para comprar o jogo de molas custa R$ 3.000 então, eu acho que isso é importante e até talvez seja importante para deixar claro para vocês que provavelmente esses dois carros, ainda assim, têm um plano de manutenção muito mais barato do que as marcas tradicionais europeias, e eu tô falando de Mercedes, BMW, Audi e os carros da da Porsche. Qual dos dois carros é melhor? É muito difícil dizer. Eu, se eu precisasse descrever de uma maneira mais rápida e talvez mais simples para as pessoas, é isso daqui para usar na rua. GR Corolla, menor, com uma capacidade de tração boa pra caramba, né? Do 4x4, mais macio, mais alto. É um carro mais agradável para usar, principalmente para quem pensa usar no dia a dia. Aqui, carro mais baixo, carro mais duro, maior, mais largo, né? Porém, quando coloca em velocidade, carro super ágil, rápido de mudança de direção, modulação de freio, e aqui é um animal. Eu brinquei, que isso daqui parece uma. Você está na estrada, 120 por hora, você faz esses movimentos assim, parece uma serpente rastejando. Aqui você sente um pouquinho mais Aquele comportamento de inclinar a carroceria são ruins de forma alguma. Na pista, esse carro originalmente é mais rápido, hoje, o meu carro, com as modificações que tem, ele já é um carro mais rápido do que um Civic Type R, é, com modificações, mas aqui, com modificações, eu tenho certeza que vira uma das coisas mais impressionantes e inusitadas, eu diria, é, em um automóvel. De fato, são automóveis muito complexos de desenvolvimento, tudo isso que eu comentei no começo do vídeo tem muita hora, tem muito trabalho, tem muito esforço. No caso daqui, tem muita evolução. Eu acredito muito que as próximas gerações de, de GR Corolla vão vir evoluindo, assim como o Civic Type R vem evoluindo. Mas são dois carros maravilhosos que dá muita vontade de ter na garagem. É, o meu pensamento e olhando para o mercado são carros que, por ter uma manutenção. Pensando nas coisas básicas, tirando a parte de freio, não é um negócio absurdo. Então eu entendo que são carros que vão envelhecer muito bem no mercado. O que, que eu quero dizer? Vão envelhecer se Deus quiser na mão de pessoas que tenham é, condição de não só comprar o carro, mas de manter ele de uma maneira bacana. A manutenção é simples, os motores são acessíveis, não são motores extremamente complexos, não usam sistemas híbridos, não usam sistemas. É, com muitos é, com muito da parte de tecnologia são motores que conservam aí os princípios de funcionamento ok tem turbina roletada tem injeção direta tal mas ainda assim são motores simples de manutenção Isso eu já tive a oportunidade de mostrar bastante do GR Corolla é, e se Deus quiser em algum momento vou ter a oportunidade de mostrar bastante também do Civic Type R são dois carros divinos de andar eu tenho certeza que o, o carro que tiver na garagem é, vai colocar sorriso em quem estiver dirigindo. Eu tenho certeza é, que a gente vai ter novidade da Volkswagen por tudo que vem. Se falando, o próprio presidente da Volkswagen me falou, porque eu peguei muito no pé dele, do Ciro Possebon, do tipo Ciro, o que vocês estão fazendo com o Golf? Por que vocês tiraram o GTI? Olha a Honda e a Toyota trazendo aí carros esportivos. Porque o Golf R não tem. Mercado aqui no Brasil e esses carros estão mostrando que sim tem mercado, tem gente interessada e principalmente tem gente criando uma relação com a marca muito forte, né? E eu acho que a gente vai ter notícia em breve. E eu espero de verdade que a Honda continue acreditando no projeto do Taipar aqui no Brasil e eu espero que ela não tenha trazido esse carro só porque a Toyota trouxe para não ficar para trás ou coisa do tipo, que seja algo genuíno, que ela comece também, assim como a Toyota faz, a promover Eventos para o público, para os donos de carro. Quem sabe um dia a gente não pode imaginar um, as duas marcas juntas ali promovendo eventos na pista. Afinal, isso daqui é quem gosta de carro. E quem gosta de carro quer ter uma boa experiência. Eu, particularmente, eu não estou ligando para a marca. Hoje eu estou com Toyota na garagem, amanhã eu posso estar com Honda, amanhã eu posso estar com Volkswagen e por aí vai. O que eu mais quero é, é poder aproveitar o que de bom esses carros têm para oferecer. Não deixem de ficar ligados nos próximos vídeos aqui do canal, se você ainda não viu, porque tem muita coisa legal para quem gosta do assunto. E a gente se vê numa próxima. Tchau! Tem que fazer tudo de novo?